Vocês, aqui é o professor Rafael na primeira aula de tecnologia pelo Google Classroom. Nessa primeira aula eu preparei aqui para vocês um mapa mental, que é um mind map, na qual eu vou explicar como funciona um mapa mental utilizando como tema a redação de língua portuguesa do Enem, tá? Eu preparei um mapa simples com uma ideia central e 12 subtemas puxando da ideia central. Esse é um tipo de mapa mais simples que existe, tá? Então, qual é o tema trabalhado nesse mapa? Os 12 erros que destroem a sua redação do Enem. Então, daqui 2 anos, ou talvez até esse ano, não sei se vocês se inscreveram como treineiros, mas é bom já ir pensando nisso, em como se inscrever para redação e participar para treinar, para quando chegar no terceiro ano do ensino médio, vocês terem uma chance de ingressar na faculdade, tá? Então, vamos lá. Esse é um mapa mental. O que é um mapa mental? É um esquema que vai ajudar você a organizar suas ideias para que você tenha uma forma de explicar um conteúdo ou mesmo de memorizar um conteúdo de forma mais fácil, tá? Então aqui a ideia central são os 12 erros que destroem a redação no Enem. Então, começando pelo erro número 1, que está na cor amarela: não ter um título adequado ou esquecê-lo. Título é uma coisa que você tem que deixar para o final, porque se você escrever um título e depois ir numa linha de raciocínio errada no texto, depois fica difícil, não tem como apagar o título e aí você vai acabar fazendo uma redação com título inadequado. E se você deixar de colocar o título também, você vai perder muito ponto. Ou se você colocar o tema, o assunto, no lugar do título, também está errado. Então, é um erro gravíssimo, tá? Erro número 1. Erro número 2, na cor rosa: não saber iniciar um texto. Muitos iniciam com hoje em dia, nos dias de hoje, nos dias atuais, atualmente. Esses tipos de início não é muito aconselhado para você começar um texto de redação argumentativa. Os melhores inícios são: é notório que, nota-se que, percebe-se que, e assim por diante. Mas como a aula hoje não é de português, mas sim de como pensar um mapa mental, então eu não vou focar muito no português, tá? Então, terceiro grande erro de como destruir a sua redação é não estruturar o seu texto em parágrafos, pelo menos 4 a 5 parágrafos, tendo como primeiro parágrafo a introdução, 2 ou 3 parágrafos de desenvolvimento e o último uma proposta de intervenção, uma solução para o problema. Muitos não dão essa solução e o seu texto fica incompleto, perde-se muito ponto. Porque eles pedem argumentativo, então você tem que resolver o problema no final do texto. Esse é um erro gravíssimo. Erro número 4, talvez esse é mais grave ainda: escrever com linguagem informal. Vícios de linguagem, termos da fala, como tipo, né, aí, e você repete esses termos ao longo do texto, fazendo com que ele seja destruído. Explodida. Então esse daqui ainda é o pior. Mas vamos lá, tem outros erros piores ainda. Fica até o final do vídeo e deixa o seu joinha aí, porque esse vai valer a pena, hein? Erro número 5: não saber usar os conectivos, as conjunções, as locuções coordenativas. Que é isso? São aquelas palavrinhas que ligam as ideias. Mesmo que, ainda que, embora, sendo assim, ou seja, depois disso, enfim, finalmente. São as palavrinhas que ligam as ideias, certo? Ainda que, por outro lado, essas palavrinhas são
conectivos e locuções coordenativas. Elas coordenam as ideias, certo? Contradizendo ou então afirmando, negando, concluindo, adicionando. Então, essas são os conectivos, tá? Se você não souber colocar o conectivo no lugar certo, seu texto vira um Frankenstein todo desconexo. Ok, erro número 6. Fugir do tema proposto, perder a linha de raciocínio. Se você falar de outra coisa que não seja o tema que está sendo proposto, a sua redação vai por água abaixo, certo? Ou então, se você começar falando daquilo e depois você desviar por outra linha de raciocínio, por outro assunto, outro caminho, também o seu texto vai por água abaixo. Ok, número 7. Não escrever com coerência. Fundamentar os argumentos com a verdade. Quer dizer, você fala coisas que você nem sabe se é verdade, se tem fundamento. Falar de ideias absurdas, incompletas ou sem noção, né? Um exemplo, teve uma aluna minha uma vez que escreveu sobre feminicídio. Continuarão existindo mulheres mortas. Morreu ou continuou existindo? Não sei, ela falou um absurdo, né? Então, tem que tomar cuidado para não falar besteira no texto, né? Escrever sem coerência. 8. Repetir ideias, usar pleonasmo vicioso. Falar palavras desnecessárias, repetidas, né? Falar prefeitura municipal da cidade. Se é prefeitura, já é da cidade. E já é do município. Então, usou três termos repetidos na mesma frase. Isso é o pleonasmo, tá? Isso é um erro grave também. Agora vem um erro mais grave, eu acho que de todos, na cor vermelha. Usar a pessoalidade. Escrever o seu texto em primeira pessoa do singular ou plural. Eu acho, na minha opinião, nós sabemos. Então, não pode colocar o eu no texto, nem o nós, tá? Se você fizer isso, você está perdido. Seu texto vai por água abaixo, seu texto explode, detona, já era. Não vai fazer nem 200 pontos. Isso se não zerar. Qual é o ideal? Você escrever com hífen, tracinho, SE. Sabe-se que, percebe-se que. Nota-se que, não eu percebo, eu sei, certo? Sabe-se, alguém sabe, menos eu. Você nunca pode colocar o eu, você tem que colocar genérico. Sabe-se, alguém sabe, não quer dizer quem é que sabe, alguém sabe. É claro que eu também sei, mas eu não posso colocar o eu lá, senão meu texto vai por água abaixo. Erro número 10. Não ter uma bagagem cultural, não ter leituras, não assistir notícia, não ler livros, não ler revistas, não ler jornais, não ler nada. Só ler o WhatsApp. É o cara sem cultura. O que ele vai escrever na hora de fazer o texto se ele não tem nada na cabeça dele? Ele não acumulou bagagem nenhuma. Ele vai dar um branco. Então, o que ele vai fazer? Ele vai copiar trechos do texto base. É aí que ele se lasca, porque não pode copiar trechos do texto base. Que a sua nota vai por água abaixo. Então, esse é um erro gravíssimo também, que não pode ser cometido na redação do Enem. Erro número 11. Não ter uma tese, uma ideia central. É aquela ideia que você vai colocar lá no início, no primeiro parágrafo, que você vai defendê-la ao longo do texto, certo? E o último erro, não menos grave, é escrever em outro gênero. Esse é o pior, porque se você escrever em outro gênero, zera a sua redação. Ele pediu argumentativo e você escreveu um artigo de opinião, uma notícia, uma reportagem, um poema. Ele quer uma redação dissertativa ou argumentativa. Ele não quer um poema, certo? Então, se você mudou o gênero, já era, zerou. Sua redação vai por água abaixo. Então, gente, esse é o mapa mental.
Vocês viram que a partir de um tema eu puxei várias setinhas, deu para perceber isso? Olha lá, os 12 erros que destroem a sua redação do Enem. Eu vou deixar esse arquivo para vocês no Classroom e aí eu vou pedir que vocês montem um mapa mental a partir de um tema central que eu vou passar para vocês, tá? E aí vocês vão criar um mapa mental com no mínimo 10 setas partindo desse tema central ou com outras setas partindo dos temas secundários, que aí já é um outro mapa mental. E eu vou passar também o link do site em que eu fiz esse mapa, eu fiz pelo celular. Mas você pode fazer pelo computador também. Mas pelo celular você tem que utilizar na aba, na lateral direita do seu navegador, você tem que colocar para computador, para ele te dar a versão de computador. Mas se você tiver como fazer pelo computador, melhor ainda. Ou vocês podem fazer um mapa mental, uma folha de sulfite mesmo, no papel. E tirar uma foto e enviar para mim aqui pelo Classroom. A ideia é que vocês montem mapas mentais para que vocês possam resumir as ideias de forma mais sucinta, mais objetiva e direta, que fique mais fácil de memorizar e de explicar para o outro também, tá? Então a aula de hoje é curtinha sobre mapas mentais. Eu vou passar o tema para vocês, tá? O tema que eu quero passar para vocês hoje, na qual vocês vão montar um mapa mental, é saúde psicológica, o que fazer? Ou você pode escolher saúde psicológica, ou você pode colocar aí autoestima. Então você escolhe. E aí, a partir desse tema primordial, você vai criar setas e você vai montar o seu mapa mental. Pode ser num papel, folha de sulfite, igual eu falei, ou pode ser pelo meio tecnológico, igual eu fiz, utilizando um site que eu vou deixar o link aí para vocês, ok? Então, um abraço, fiquem em casa e vamos torcer para logo, logo a gente se ver aí, ter aula presencial. Fui. Tchau.